Fala aí, pessoal, estamos ao vivo aqui agora na Twitch, aqui vai rolar agora sorteio aí da headline mensal de R$ 180 para todo mundo que usou o código amigo, resultado dos ganhadores das duas facas aí, entrega de brinde, muito mais sorteios aí, cola aí na live, só escrever aí no seu navegador aí, pandãotv.live que já vai direto, beleza? Pandãotv.live, cola aí, velho.